vai, vai. Meu nome é Manuel Ferreira da Silva Júnior, amigos me chamam de Mano, e o meu papel na Love Football, eu trabalho com toda a parte de operações da organização. Então, já há quase 10 anos, eu venho me dedicando no desenvolvimento desses espaços de lazer. Né? Meu nome é Flávio Lira, mais conhecido como Flavinho. Né? Hoje eu sou representante da Love Football, da organização Love Football, e coordenador do projeto Jogada do Futuro. Conheci o pessoal em 2011, né? No Dia das Crianças, 2011, o pessoal chegou aqui, justamente numa festa que estava rolando aqui no projeto, acho que tinha mais de 160 crianças no dia. Aí eu conheci o Mano, né, que é o cofundador da Love Football aqui no Brasil. Aí até hoje eu estou com eles, né? Uma satisfação imensa, foi de grande alegria, né, esse acontecimento. Hoje nós trabalhamos em 5 estados no Brasil, né? Nós chegamos no Brasil em 2011, a gente vinha trabalhando na Guatemala durante os primeiros 5 anos da organização. Começamos trabalhando em Pernambuco, foi o nosso primeiro projeto, na comunidade da Várzea Fria. Depois fomos para o Rio de Janeiro e fizemos um projeto no Complexo do Alemão e outro em Alagoas. Então hoje nós estamos trabalhando, são 11 comunidades em 5 estados no Brasil, aproximadamente 15 mil crianças. Nós temos alguns critérios, né, de escolha das comunidades. O primeiro deles é o nível de necessidade por um espaço de lazer. Então a gente busca aquela comunidade que não tem, nunca teve um espaço de lazer, ou tem um espaço que está em péssimas condições e traz algum tipo de, inclusive, ameaça para a segurança das pessoas que ali jogam. Né? Esse é o critério principal, o nível de necessidade. Mas tem um outro muito importante, que é o potencial de parceria que aquela comunidade tem. O nível de interesse que eles vão ter no projeto. O primeiro passo é mapear e entender o que existe de forças naquela comunidade. De lideranças, de recursos, de ideias, de talentos. Entender as potencialidades da comunidade e não tanto focar nas fraquezas, né? Olhar mais para as forças que existem ali. Hoje a Love Football tem mais ou menos uma base de uns 14 projetos dentro do Brasil. Né? Eu tive a oportunidade de trabalhar aqui em 2 aqui em Pernambuco, em 3 em Pernambuco, é Várzea Fria, Penedo e no Cabo, que é uma comunidade chamada Maçangana. Tive também a oportunidade de trabalhar no Maragogi, em São Paulo, trabalhei em Itaquera, no Rio eu trabalhei no Cantagalho, no do Santa Marta, em Curitiba, em Foz do Iguaçu também, que é um projeto muito bom. Tive a oportunidade de trabalhar em bastante projetos da Love Football, quero trabalhar mais ainda, né? Desde o primeiro minuto que a gente chega na comunidade, a gente busca identificar as pessoas que a gente chama as apaixonadas, pessoas que se identificam realmente com essa causa social e que a gente vê que vão realmente se dedicar a isso, né, como a missão delas. Então, assim, após mapear essas lideranças, a gente forma um grupo, a gente chama a comissão de execução do projeto e a gente destina capitães, né, cada um tem a sua função. Então a gente tem capitães na parte de construção, a gente tem capitães na parte de alimentação, que vão desenvolver toda a parte de alimentação para os mutirões, para os trabalhadores. A ideia é colocar essas pessoas em um papel de liderança desde o planejamento do espaço. Né? E depois que essas pessoas se colocam nessa posição, se cria muito mais esse sentimento realmente de apropriação, de orgulho, né, de valorização daquilo. E antes do primeiro mutirão, a gente precisa de, no mínimo, 100 assinaturas de voluntários que se comprometeram a participar. Então, antes da gente dar o primeiro passo, né, a gente precisa que a comunidade faça isso e mostre que ela vai ser uma parceira e que ela está disposta a realmente liderar e a construir esse projeto. Deixa cair, deixa
Aqui em Penedo de Cima, é um projeto que nós fizemos aproximadamente 4 anos e meio atrás. É, nós conhecemos em 2011, a gente recebeu uma solicitação. Então a gente se animou muito e aí foi um processo longo aí e duro de captação de recursos, né? A gente conseguiu mobilizar, na verdade, várias pessoas, Estados Unidos e Europa também, que toparam doar os seus aniversários, né? Em vez de receber presentes, eles pediam doações para a Penedo. Então foi um período de 2 anos, várias pessoas fazendo isso, a gente foi somando, então já teve esse lado coletivo, de construção coletiva desde a captação, né? O projeto Penedo, como fala, ele foi um projeto que foi totalmente low food, que eu sempre falo, Penedo é 100% low food, pelo fato que foi um projeto que a gente fizemos toda a indicação, né? Fizemos todo o diagnóstico de necessidade. E como a gente faz um ranking de todas as comunidades que têm mais necessidade de ter um espaço seguro. E Penedo era a número um. Hoje nós temos uma escolinha que acontece aqui no espaço, né? 4 anos e meio depois. Foi uma solicitação da comunidade, eles queriam ter algum tipo de atividade contínua no espaço. Então a gente também foi atrás do recurso, conseguimos e até hoje aí 4 anos e meio acontece, são 120 crianças. Existe um acompanhamento, essa parte educacional é muito, muito importante no projeto, é o principal na verdade. Então a gente trabalha valores, né, para a vida. E o futebol é simplesmente um meio para que isso possa ser trabalhado. É uma coisa muito positiva no projeto Penedo, foi esse pós-projeto, que a partir do momento que terminamos a obra, nós conseguimos implantar uma escolinha de futebol dentro da própria quadra. Hoje nós estamos trabalhando com 120 crianças lá da comunidade de Penedo. Hoje, graças a Deus, nós temos lá naquele projeto lá um assistente social, né, que faz todo esse acompanhamento escolar. As visitas nas casas, temos preparador físico, temos 2 auxiliares técnicos, temos um treinador, eu trabalho como coordenador lá. Sou amigo, eu gosto, sou bem amigo deles, eu fico bastante sentido quando eu vejo que eles têm aquela dificuldade. Eu tento ser um pai, tento ser um tio, tento ser um amigo, eu faço de tudo para que eles se sintam bem. A amizade que você deixa, cara, que é uma coisa que é fantástica. O pessoal recebe de uma forma que é muito bom. O convívio com eu gosto muito de trabalhar com o povo, né? E a receptividade deles é uma coisa incrível. É uma coisa que você leva para a vida toda, né? Hoje, todos os projetos que nós passamos cria aquele vínculo, né, de amizade. Isso é fantástico. Primeiro, eu acho que a gente tem um sentimento de gratidão pelo que o esporte proporcionou na nossa vida. Tive a oportunidade de estudar e jogar no futebol universitário, né, nos Estados Unidos, com uma bolsa de estudos. Né. Tive esse privilégio de ter, né, todo o meu estudo, né, proporcionado pelo esporte, pelo futebol. Cara, eu penso assim, né? Eu tive a felicidade de ter a oportunidade, né, poder estudar, poder jogar um futebol em um lugar seguro, poder dar o apoio para ser um jogador. Eu queria muito que todos tivessem essa oportunidade, né? De ser alguém na vida, de ter uma estrutura legal, de poder estudar, poder jogar futebol. Isso é o que me motiva, poder proporcionar oportunidade às pessoas também. Então, isso me marcou muito e como foi importante na minha vida, a gente vê esse potencial de servir também como uma ferramenta de desenvolvimento positivo, né? Para uma vida mais positiva, uma vida mais produtiva para crianças ao redor do mundo inteiro. Então a gente tem esse sonho de poder proporcionar esse acesso ao máximo de crianças e jovens ao redor do mundo.